Vice-Primeiro-Ministro no Ministro Planeamento e Ordenamento, José Maria dos Reis, acompanha o Vice-Ministro Transporte e Comunicação, José Agostinho da Silva, a Sr. Malo, Primeiro-Ministro, Tauro Matanruak. E a Sr. Mutuné, governante, nem apresenta para chefe de governo, opção tolo com a batudada fibra óptica, José Austrália e Timor-Leste. José Maria dos Reis até tem opção toloneja nessa opção técnico, modalidade russo financiamento na opção política jurídica, atunone beledada fibra óptica russo Austrália e Timor-Leste. Reunião de né, o objetivo atu belejato opções técnicos, opções modalidade de financiamento e opções política jurídica, vai a seu primeiro-ministro Conabá. Trabalho técnico na BEMA que durante né o se reunia ministério ou ministério selo ou ministério finanças a muito com transportes e comunicação com a ba fibra ótica na BEMA que está tudo dada o se dar uma ideia nem a coin a minha reunião ainda né só para a bela apresenta para o primeiro ministro a tu bela lori para conselho ministro a nem semana hoje para a tu bela aprova opções ser na BEMA que equipa técnica prepara, ou não é para Itabele Hatama, fibra ótica mais a Timor-Leste. Opção Tolunebe técnico interministerial será preparada, né? E a semana ontem, vice-primeiro-ministro no ministro Plano Ordenamento se apresenta, onde discute e aconselha o ministro. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, Diamen.